Pra onde que a gente tá indo, pessoal? Não! Estamos indo pra Chapada dos Veadeiros! Famosa São Gabriel ou Planaltina? Agora a gente está fazendo a trilha de Santa Bárbara, né, Mário? É, cara. A gente andou cerca de uns 30 quilômetros de estrada de chão. É bem longinho para vir até aqui, mas todo mundo diz que vale a pena. E agora a gente vai fazer uma trilha de uns 5 quilômetros mais ou menos, ida e volta, né? Vamos, Nara! Filmamos de bundão pra cima. De bundão pra cima. Estamos chegando. Queria fazer, ó, do lado que a ponta da cabeça não pode. Não dá pra fazer nada, né, Nelson? Por favor, Oi? lê essa placa. Ah, para! Essa não é a Cachoeira Santa Bárbara ainda. E daí essa não dá pra tomar banho. Oi, Cacá. O que tá acontecendo? Chegamos na Cachoeira Santa Bárbara. Água, coisa linda. Momento único. E agora estamos chegando aonde, Uma Mário? cachoeira do caramba. A Cachoeira do Caramba, a famosa Cachoeira Capivara. 800 metros de caminhada, bem tranquilinho, né? Tá boa. A boatos. Vem que eu saio. Ou a Cacá morre ali, ou ela me mata aqui. Vamos, tia. Perdeu a placa. Ai, não acredito! Tô brincando. Sério. Melhor ela botar